Galera do Cifra Club, eu sou o Caico Antunes e hoje eu vou ensinar a versão simplificada da música Senhorita, do Shawn Mendes e da Camila Cabello. E vou usar esse violão aqui, que é o Eagle MA663. Pra gente começar diferente, hoje eu vou pedir pra você apoiar a gente. Aí você me fala, pô, mas toda aula você já pede isso, não é? É verdade, jovem mancebo, mas hoje eu vou te pedir de um jeito diferente. Hoje eu vou cantar a música de hoje. Olha aí. Se inscreve no canal se não for inscrito. Ativa o sininho, por favor. Deixa seu like, clica no joia. Clica no joia e se torna membro do canal. E depois dessa intro altamente criativa, energia aqui, ó, lá em cima, agora sim, bora pra aula. Olha só, pra tocar essa música toda, a gente vai usar um ritmo só e esses acordes aqui, ó. O Lá menor. O Dó maior. O Fá com sétima maior, que só tem um nome complicado. Mas olha só como é que o acorde fica. O Mi menor. E o Sol maior. E como o ritmo é o mesmo o tempo todo e eu acabei de tocar a música, vamos direto para a explicação. O ritmo que a gente vai usar para tocar a música toda vai ficar assim, ó.
A gente monta o Lá menor e toca duas pra baixo e uma pra cima. E depois três toques alternados, começando com o pra cima. É isso, durante a música toda, a gente vai tocar o ritmo duas vezes no Lá menor, no Dó e no Fá com sétima maior. E uma vez no Mi menor e no Sol maior. A sequência vai ficar assim, olha só. Beleza? Agora é o seguinte, eu vou dar uma dica que só quem acompanha a aula toda vai sacar. Para incrementar no ritmo, você também pode colocar alguns toques abafados nessa mesma batida. Vai ficar assim, ó. Você toca o mesmo ritmo. A diferença aqui é que no segundo toque e no quinto toque, a gente vai abafar a batida com essa parte aqui, ó, da mão direita. Olha, eu vou tocar o ritmo mais uma vez devagar, ó. Beleza? É um toque. Você pode tocar o ritmo todo desse jeito. Na verdade, faz o teste com o primeiro ritmo que eu te ensinei, depois com esse ritmo abafado e depois me conta qual que você achou mais legal. Olha só, daqui pra frente você vai seguir a cifra tocando a sequência de acordes que eu já te mostrei. Praticamente a música toda. Só no final da segunda parte da música, no último Dó maior, tem uma pequena variação no ritmo. E como é só a segunda parte, que é o único pedaço que muda, eu vou te mostrar só a segunda parte. Olha aí. There's just some things that never change. You said we're just friends, but friends don't know the way you taste. La la la. Cause I know it's been a long time coming, don't you let me fall. Oh, when you listen, press me hooked on your tongue. Oh, love your kisses deadly, don't stop. No finalzinho da segunda parte, no último Dó maior, a gente vai tocar desse jeito, ó. A gente toca o ritmo normal uma vez. E depois dá dois ataques pra baixo. Não tem nenhum segredo. É só seguir a cifra. No momento desses dois toques para baixo, desses dois ataques que eu acabei de dizer, eu escrevi lá na cifra a palavra ataque, entre parênteses, para ficar fácil de você conseguir identificar aonde que você vai ter essa variação do ritmo. No mais, é só seguir tocando a sequência de acordes do jeito que eu já tinha te ensinado e nesse momento, quando aparecer ataque na cifra, a gente vai dar esses dois toques para baixo. É isso aí, agora é só voltar no começo do vídeo e treinar junto comigo, beleza? E pra assistir mais videoaulas como essa e aprender mais músicas, é só entrar no Cifra Club. Na dúvida, deixa um comentário aqui embaixo pra gente. Valeu, um abraço e até mais. Valeu, meu irmão. Ai, irmão, valeu.